alma, meio-dia na Catedral de Colatina, nesta sexta-feira, 25 de outubro de 2024. Padre Irineu Claudiano Salles é o presidente da celebração. Toda sexta, ao meio-dia, tem a bênção dos fiéis e dos objetos. Missa do meio-dia, toda sexta-feira, na Catedral de Colatina, região noroeste do Espírito Santo, Catedral do Sagrado Coração de Jesus. Para você que acessa, arroba Paulo Roberto Maciel, Maciel 7919. YouTube, Instagram, Facebook, blog. É a bênção final com a aspersão de água, água benta, nos objetos e nos fiéis. Toda sexta, na Catedral Sagrado Coração de Jesus, em Colatina, tem esse momento especial ao fim da celebração.